e levando o passador para a Série B. Dirigiu o time até junho, saiu com o Betinho. E conta tudo sem juros e sem entrada. No último positivo 3, ele foi o Real Novo. A garota dos imbatíveis, num departamento diferente em promoção. Esse final do segundo set, né, seria importante o aspecto mental para a continuidade do jogo. O Maurício já está em quadra, ele é levantador, o Renan também está em quadra. Veio para a inversão, agora o Pedro Roel. Saiu Rafinha e Leandro. O Renan é ponteiro, mas ele pode jogar como oposto. E por isso entra no papel exatamente de oposto da equipe do Vôlei Sul. Acompanhava um pouco do Juninho. Abel Braga, técnico do Inter, é o convidado de Luiz Roberto do Bem Amigos. Nesta segunda, 9 da noite, aqui no Esporte TV. O passador do São José.